Jussara Kelman, atriz e escritora, lançou em São Paulo seu segundo livro, Segredos Revelados, no badalado restaurante Japan Tower, da Lilian Gonçalves. A Lilian, aliás, participou da festa e já foi logo dizendo que adorou o livro. Ela fez esse livro baseado nos contos dos fãs dela, que escreviam cartas maravilhosas para ela. E eu tive a oportunidade de ler, né, José Davi? Li um pouco no escritório, li um pouco lá em casa. E eu estou adorando, gente. É muito forte. Olha, principalmente para você que tá aí meio desanimadinho, lê, que você vai ficar animadíssimo. Várias amigas da época da porno chanchada vieram prestigiar Jussara. Vanessa Alves, dos filmes Amor Estranho Amor e Anjos do Arrabalde. Débora Muniz, de O Rebuceteio. Eli Silva, do Castelo das Taras. E Dalma Ribas, que fez A Rainha do Pecado e O Cafetão. Citei apenas um ou dois filmes de cada estrela, mas todas elas fizeram dezenas de filmes na época da porno chanchada. Muitos rostos familiares, gente com muita experiência debaixo de seus cabelos brancos, reencontros emocionados, conversas que não se repetiam há décadas, saudades compartilhadas, histórias e mais histórias. Esse era o clima da festa. E esse aí sou eu. E olha quem chegou, a Sara Jane. Lembra dela? Cantava aquela música, Abre a Rodinha, meu amor, abre a rodinha. O momento mais emocionante da noite foi quando a atriz Débora Esther interpretou o prefácio do livro Segredos Revelados, que foi escrito pelo cineasta Afrânio Vital. Dirigi Jussara em dois longas metragens e sou seu amigo. Tive o privilégio, dado a poucos, de enquadrar e esquadrinhar seu corpo, corrigir suas falas e posturas, fotografá-la em inúmeros ângulos para dirigi-la. Posso de cátedra assegurar que seus admiradores não estão errados em fantasiarem eroticamente emoções com sua diva, uma atriz tão sonhada e desejada. Como um deles, devo confessar que sonho em voltar a dirigi-la e vou lutar para que isso aconteça. Como humano, sexuado, tenho fantasias, sonhos e projetos em torno dessa beleza. Pretendo ainda, se Deus me der tempo e disposição, voltar a me abeberrar deste que considero um infinito manancial. Afrânio Vital, cineasta, autor de Os Noivos, Longa Noite do Prazer, Estranho Jogo do Sexo e atualmente filma seu quarto longa-metragem, Canção do Deserto. Para a noite ser completa, não poderia faltar o pessoal do TV Fama, da Rede TV. Aproveitaram para entrevistar a Sara Jane, porque ela pode. Depois se concentraram no papo com a Jussara Kelman, que falou sobre o livro, sobre sua trajetória artística, o primeiro filme de sexo explícito brasileiro, Coisas Eróticas, que ela protagonizou. E a partir daí se tornou a mulher mais desejada do Brasil durante muito tempo. Relembrou a época que era a musa do Pasquim e, claro, o romance com Robert De Niro. Isso mesmo, Robert De Niro. O Robert De Niro conheci num carnaval.
final dos anos 80, e a gente se conheceu e ele ficou me mandando recado, mandando assessoria de cá. Eu estava na época, eu não queria nem saber quem era o Roberto de Piro. Ele me surpreendeu quando eu cheguei no apartamento do hotel e ele saiu. Ele estava escondido no guarda-roupa, mandou um assessor, né, receber, champanhe, luvas, não sei o quê. E cadê o cara que não veio? Quando ele sai com uma toalha de dentro do guarda-roupa. Puta que pariu. Aí ele me jogou na mesa e falou assim, é na mesa que se come. Ele falou italiano, a gente falava italiano, a gente estava no sinal, aí o senhor vai esgotar. Mas foi boa essa experiência. Muito bom, muito bom. A vida tem que ser vivida, gente, né? Deve ter histórias maravilhosas. Então, a vida é essa aí. A Lilian contou para o pessoal do TV Fama tudo aquilo que já tinha me falado. Repetiu que adorou o livro. E adivinha por quê? Fala, Lilian. Ela escreve livros, várias cartas que os fãs dela, enlouquecidos, loucos, apaixonados por ela, escrevia para ela naquele tempo, naqueles anos 70, 80. E você precisa ver as cartas. Gente, vocês não vão acreditar. Se fosse você, ia correndo comprar o livro Segredos Revelados e aproveitava para comprar também o primeiro livro da Jussara, que é uma biografia e conta a história da menina pobre e abandonada que venceu na vida. O título é Muito Prazer, Jussara Calmon, escrito em parceria com Fábio Fabrício Fabretti. Jussara Calmon, não vá para cama sem ela.